Que nos lleva a Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor e meu Deus, creio firmemente que estás aqui, que me vês, que me ouves. Adoro-te com profunda reverência. Peço-te perdão dos meus pecados e graça para fazer com fruto este tempo de oração. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, e o anjo da guarda, intercedei por mim. Vamos fazer esta última meditação do retiro juntamente com Maria, Mãe de Deus e Mãe Nossa. E vamos começar lembrando o momento cume da vocação e da missão de Nossa Senhora. O momento cume que é narrado um dos protagonistas, São João, diz assim: junto à cruz de Jesus estavam de pé sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleofas, e Maria Madalena. Quando Jesus viu sua mãe e perto dela o discípulo que amava, disse a sua mãe: mulher, eis aí teu filho. Depois disse ao discípulo: eis aí tua mãe. E dessa hora em diante, o discípulo a levou para sua casa. Eu me recordo agora, eu lembro, que ao terminar um retiro faz alguns anos, sempre recorrendo a Nossa Senhora, pensando nela, como é costume, me detive nesta passagem do Evangelho. E comentei o seguinte: Jesus, quando fala isto para o discípulo, que era João, e para a mãe, está já prestes a expirar. Está já no final das suas forças. O suplício da cruz implicava numa asfixia que dificilmente permitia falar ao condenado, porque se queria levantar-se um pouco, porque aquele estar pendurado asfixiava, levantar-se um pouco para respirar, as mãos estavam feridas, não aguentavam com a dor. Então, o que Jesus falou naquele momento, moribundo, é o que queria falar mesmo. Ninguém, à beira da morte, brinca ou engana. Portanto, se Jesus diz: eis a tua mãe, e o Evangelho fala e disse ao discípulo, disse a João, usa a palavra discípulo, que o discípulo é você, sou eu, é qualquer filho ou qualquer filha de Deus que Nosso Senhor ama e quer que tenha Maria como mãe. E a Maria disse: eis o teu filho, como diz agora de cada um de nós. Eis o teu filho, eis a tua filha. Pois eu me lembro de que um retiro, já faz anos, dado numa casa de retiro, chamada Sítio da Aroeira, assistia, entre outros muitos, graças a Deus, éramos quase 40, assistia um professor de física de uma faculdade de renome, em São Paulo. Esse professor de física, Deus quis que ficasse muito tocado por esta ideia, este pensamento que agora... E ele depois, quando veio falar comigo, veio chorando, dizendo: Padre Francisco, que grande verdade esta.
Morrendo ninguém brinca. Se Jesus disse é a tua mãe, é que ele quer que ela seja, ela que já nos ama como mãe, seja aquela que cuida de nós, que nos protege como mãe. E ele me falava de como a sua devoção a Nossa Senhora estava crescendo. Vamos contemplar o coração materno de Maria através de três passagens no Santo Evangelho. A primeira é a passagem inicial da vida de Maria, tal como conta o Evangelho. Está no primeiro capítulo de São Lucas, a Anunciação, quando Nossa Senhora recebeu a vocação através do anjo Gabriel e compreendeu qual era a razão da sua vida, para que tinha nascido. O Evangelho descreve que o anjo se apresenta diante daquela menina que era praticamente uma adolescente, devia ter uns 16, 14, 15, 16 anos. Não temas, Maria, encontraste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho. E lhe porás o nome de Jesus, um nome que significa Deus salva. Ele será grande e chamar-se-á Filho do Altíssimo. O Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi e reinará eternamente na casa de Jacó. O seu reino não terá fim. Cristo, no céu, é Rei do céu e da terra para sempre, no tempo e na eternidade. E Nossa Senhora é surpreendida, mas não quer opor resistência a essa chamada de Deus. Só pergunta ao anjo, que não entendia bem como podia ser, que lhe explicasse como disposta a fazer, porque ela tinha oferecido a Deus a sua virgindade, tinha se consagrado virginalmente. Deus podia lhe pedir de virgindade e maternidade, e o anjo lhe diz que para Deus nada é impossível, que a virtude do Espírito Santo te cobrirá, te envolverá, a força do Espírito Santo, e o que nascerá de ti será santo. Será chamado Filho de Deus. E, como que querendo ajudar a fé de Maria, o arcanjo São Gabriel lhe diz: olha, agora aconteceu outra intervenção de Deus. Você tem uma prima chamada Isabel, não é verdade? E essa prima já está em idade relativamente avançada. Normalmente uma mulher nessa idade já não tem mais filhos. E eles têm a grande tristeza de não ter tido nenhum filho. Diz com outras palavras, é óbvio. Mas diz isso. E agora Isabel, tua parenta, até ela concebeu um filho na velhice. E já está no sexto mês, aquela que era tida por estéril, porque para Deus nenhuma coisa é impossível. E Nossa Senhora imediatamente se entrega. Será Deus quem vai fazer esse milagre? Vamos, eu lhe ponho a minha alma, a minha vida, tudo à disposição dele. Eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Que beleza, que maravilha. E o Verbo, dirá São João, quando começa o seu Evangelho, a segunda pessoa da Santíssima Trindade se fez carne e habitou entre nós. E Nossa Senhora, o seu coração de mãe, aqui nos dá um grande exemplo. Como todo coração que ama de verdade, Nossa Senhora adivinha e se antecipa. Não espera, o anjo não lhe pediu nada, só informou como um argumento, uma razão para que Nossa Senhora tivesse fé mesmo, que ela não precisava, mas o anjo ajudava. Ele diz: olha, também tua prima foi objeto de um milagre de Deus, confia. E Nossa Senhora se sente chamada. Essa mulher que não teve nenhum filho, não tem experiência, já tem idade, uma idade um pouco delicada para ter um filho, precisa de ajuda. Que fez Nossa Senhora? Vamos continuar a ler o Evangelho de São Lucas. Imediatamente depois de falar da resposta de Maria,
Eis a escrava do Senhor, faça-me segundo a tua palavra. Que diz? Naqueles dias Maria se levantou e foi às pressas, às montanhas, a uma cidade de Judá. O Evangelho não dá o nome, mas o nome é Ain Karim. E entrou em casa de Zacarias e saudou Isabel. Foi ajudar. Toda esta cena da visitação, eu sinto não poder agora comentá-la amplamente, porque é uma maravilha. Ela sozinha dá uma meditação inteirinha. Mas vamos só reparar num detalhe. O anjo diz, tua prima Isabel está no sexto mês. E a cena de Maria na casa de Isabel e seu marido Zacarias, os pais de João Batista, termina assim. Maria ficou com Isabel cerca de 3 meses. Depois voltou para casa, sem dúvida acompanhada por José. Voltou para casa. Com aquela simplicidade com que o Evangelho fala das coisas mais bonitas, mais divinas. Esteve lá 3 meses, servindo, ajudando, acompanhando, animando, trabalhando. E depois, quando já nasceu, como narra também São Lucas, São João Batista, o menino, e tudo foi festa, e tudo correu bem, e o pai Zacarias cantou um cântico chamado Benedictus, de agradecimento a Deus, e a mãe Maria voltou, simplesmente se retira. Nós sabemos amar de verdade aos outros. Você que sim, que sei que tem amor à sua esposa, você que tem amor a seu marido, a seus filhos, você que tem amor a seus pais, sabe ter esse coração fino que adivinha? Olha, vejo com uma cara um pouco triste, acho que precisa de alguma coisa positiva. Não vamos falar daquilo que é chato, né? Olha, acho que está com uma cara de cansada ou de cansado. Olha, então vou procurar aliviar, ajudando a descansar, dizendo umas palavras que possam lhe fazer bem. Adivinha e se antecipa. O que diz o Novo Testamento sobre Deus? Diz que o amor de Deus é assim. Deus nos amou primeiro. E São Paulo diz, isso o diz São João na primeira carta. Deus nos amou primeiro, não nós a Ele. Não esperou que nós o amássemos para amá-lo, como às vezes fazemos nós. Esperamos que uma pessoa nos trate bem para nós tratá-la bem. São Paulo, frisando a mesma ideia, diz, quando ainda éramos pecadores, quando ainda estávamos cegos e ofendíamos a Deus, Cristo deu a vida por nós. Ele se antecipou, deu, antes de nós lhe darmos nada. Pense nisso, pense, é tão bonito. E agora vamos para uma segunda cena do Evangelho, que é a cena das bodas de Caná. Alguns de vocês já têm agora na mente. São João nos conta esse fato, porque também ele estava lá, era testemunha presente ao fato, no capítulo 2 do seu Evangelho. Celebravam-se bodas em Caná da Galileia. Caná não era longe de Nazaré. Não era. De tal maneira que até havia uma pequena rivalidade entre as duas cidades pequenas. Um dos que foi chamado por Cristo, quando lhe falaram de Jesus de Nazaré, e ele era de Caná, o que seria o apóstolo Bartolomeu, também chamado Natanael, Bartolomeu, filho de Ptolomeu. Quando Filipe, outro apóstolo, depois de ter encontrado Cristo, disse, encontramos o Messias, é Jesus de Nazaré.
E Bartolomeu quer dizer que lá de Nazaré pode sair alguma coisa boa. É como se aqui duas cidades rivais dissessem, daí do lado, daquele lugar, pode sair coisa boa. O time deles é melhor do que o nosso, nem falar. Bom, deixando a brincadeira, Encarnada Galileia estava convidada, provavelmente por parentes ou amigos muito, muito chegados, estava convidada a Mãe de Jesus e também estavam convidados Jesus e os seus discípulos, diz o Evangelho. Como viesse a faltar vinho, a Mãe de Jesus disse-lhe, e imaginamos sussurrando ao ouvido de Jesus, do Filho, eles não têm vinho. Há um autor espiritual que diz, Nossa Senhora, que como com esse coração de mãe capta tudo, começa a haver uma preocupação entre as pessoas que cuidavam da festa. Eram aquelas festas que duravam dias seguidos. E houve algum murmúrio, provavelmente, de alguém que diz, bom, mas como vocês não calcularam bem o vinho? O que é que está acontecendo? Ele a imagina, é pura imaginação devota, Maria descendo a adega e vendo lá as vasilhas onde se guardava o vinho, que eram de pedra, e vendo aquelas vasilhas, realmente estão vazias. Essa família que convidou tanta gente vai passar mal. Então se chega a Jesus, Jesus, eles não têm vinho. E Jesus dá uma cortada que parece abrupta. Mas é para que nós descubramos algo. Respondeu-lhe Jesus, mulher, que temos nós a ver com isso? Além disso, minha hora ainda não chegou. Não era hora de fazer milagres. Disse então sua mãe aos serventes. Como ela, com a intuição da mãe, o conhecimento, o carinho da mãe, conhecia Jesus. Ele disse que não, mas ele vai fazer. E disse aos serventes o que sempre Nossa Senhora nos diz a nós, a você, a mim. Fazei o que ele vos disser. E o que Jesus diz é uma coisa que não se compreende. Mas ele diz, e os serventes fazem. Lemos assim no Evangelho. Ora, achavam-se ali seis talhas de pedra para as purificações dos judeus. Lavar mãos, lavar pratos, lavar travessas, lavar... que continham cada qual duas ou três medidas. Quantidade de cada talha compunha de 80, diz uma nota de pé de página, a 120 litros. Jesus ordenou a esses serventes, enchei as talhas de água. Eles encheram-nas até cima. E depois que eles tiveram feito isso, que fizeram isso, então, Jesus diz, tirai agora e levai ao mestre Sala. E eles fizeram isso. O chefe dos serventes provou d'água, tornada vinho, o mestre Sala, não sabendo de onde era. Se bem que os serventes sabiam, pois tinham tirado água. E então chamou o noivo e lhe disse, é costume servir primeiro o vinho bom e depois, quando os convidados já estão um pouco altos, servir o menos bom. Mas tu guardaste o vinho melhor até agora. Jesus não faz as coisas pela metade. O melhor vinho do mundo era aquele. E comenta o Evangelho, este foi o primeiro milagre de Jesus. Realizou-o em Caná da Galileia. Manifestou a sua glória e seus discípulos creram nele. Abriu a fé dos discípulos. E há algumas coisas que nos podem ajudar. Primeiro, a solicitude de Nossa Senhora. Como ela continua se antecipando. Como ela, como Nossa Senhora, Ela vê o que nós precisamos, porque isso se aplica também a nós, a cada um de nós.
E ela sussurra ao ouvido de Jesus: essa tua filha, esse teu filho, não tem isto, precisa disso. Sobretudo se nós somos filhos que se achegam à mãe. Filhos que se refugiam no regaço da mãe nos momentos um pouco mais difíceis. Que olham para ela como um filho olha suplicante para a mãe. E ela vai imediatamente ao filho: olha, ele não tem alegria, ele não tem isso, ele não tem aquilo. Tem às vezes coisas materiais, como nos indica o milagre de Caná, que Jesus não despreza as alegrias materiais de uma vida sadia, de uma vida honesta. Não despreza o dia a dia, não despreza as festas sadias, santas, não despreza um jantar de amigos bom. Não, não. Ele se interessa também pelas nossas alegrias humanas, do dia a dia. Um detalhe importante. O Evangelho faz questão de dizer que os serventes encheram até cima aqueles recipientes, que na realidade os que visitam a Terra Santa dizem que viram lá pelos lados de Caná recipientes desse tipo que eram talhados na pedra. Pois bem, encheram até cima. Eu lhe diria, o que nos pede Jesus agora, saindo do retiro, acabando o retiro, é o que ele pediu àqueles servidores. Enche. E qual é a água? A água são os nossos propósitos. O que nós podemos fazer? Nós não podemos fazer milagres. Eu não posso mudar de um dia para outro. Mas o que eu posso fazer é carregar um pouco de água, que é a minha boa vontade. E não carregar um pouco e depois me dispensar e dizer: bom, já fiz alguma coisa, já está tudo feito. Não está nada feito enquanto não fazemos o que pudermos. Eu vou, Jesus, vou te dar muito pouca coisa. Isso me faz lembrar aquele milagre da multiplicação dos pães. A primeira multiplicação, que Jesus deu alimento a mais de 5 mil pessoas. Repartiram pães para todos. Mas não fez o milagre enquanto não perguntou: quantos pães tendes? E aí, André vê que um menino, um garotinho, está lhe apresentando: olha, eu tenho isso, aí, 5 pães, 2 peixes. E André, meio envergonhado, vai a Jesus e lhe diz: aqui tem um rapazinho que tem 5 pães e 2 peixes. Mas, como dizendo André, eu não sou bobo, não serve de nada para tanta gente. Que é isto para tanta gente? E Jesus diz: tá bom, manda sentar todo mundo. Pega os pães, reza uma oração de bênção e diz: agora repartam. E os pais se multiplicam. Fez um milagre grande, mas pediu a colaboração que era possível naquele momento, a do menino. 5 pães, 2 peixes. Dá a Nosso Senhor isso. Esses propósitos de aproveitar melhor o tempo, de não deixar de ler os evangelhos, de não deixar de rezar todos os dias, de meditar, de não deixar de confessar com frequência, de não deixar de comungar, de não deixar de viver essa grande preocupação de fazer felizes os demais como Nossa Senhora, de servir aos outros, de fazer o bem, de nos preocuparmos pelos desvalidos e também de fazer apostolado, como falávamos na última meditação, antes desta. Fazer apostolado, fazer algo para aproximar as almas de Cristo. Como é que nós enchemos as talhas? Primeiro, fazendo o possível. Segundo, não desanimando porque vamos falhar. E eu costumo dizer, olha, uma frase que eu gosto de repetir porque acho que é a pura verdade. O desânimo, a falta de esperança, é a delícia de Satanás. Muito mais do que uma queda grave da qual a pessoa depois se arrepende e pede perdão
e pega fôlego e se dispõe a lutar para ser melhor do que nunca foi. Esse tranco de uma falta grave, da qual, com a ajuda de Deus, se levanta, acaba sendo para bem. Agora, o que é para mal, portanto, alegra o diabo, é o desânimo. É a falta de perseverança. Ah, não dá. Eu continuo sendo o mesmo. Não tem jeito. Ah, isso. Lá, quando eu fazia o retiro, quando estava acompanhando as meditações, é muito bem, se via coisa muito clara, mas agora, no meio da azáfama do mundo, do trabalho, das coisas habituais, já. E não. Essa é a grande tentação de Satanás. Por isso, São José Maria recomendava sempre: seja humilde. Comece e recomece. E até exagerava um pouco, dizendo: recomece, nem que seja necessário, 20 vezes por dia. Dizendo a Jesus, pedindo a Deus através da sua mãe, que te ajude. Começar. Não desistir. É que não consigo vencer esse vício. Não vou conseguir. Não desanima. Reza. Luta. Foge das ocasiões. Mortifica-te. Faz pequenas mortificações. Não consigo ter vida espiritual. Tenta. Recomeça. Nem que seja tendo que ler orações. Meditações já escritas que você repete pensando nelas. E assim por diante. E, finalmente, a última passagem da vida de Maria, que eu vou lembrar muito brevemente, é o que aconteceu entre a ascensão de Nosso Senhor e Pentecostes, a vinda do Espírito Santo. Na última meditação que tivemos, meditávamos sobre a ascensão. E liamos aquelas palavras: Jesus ordenou aos 11 que não se afastassem de Jerusalém, mas que esperassem aí o cumprimento da promessa do Pai, que é o Espírito Santo. E logo depois da ascensão de Jesus aos céus, naqueles 10 dias que os cristãos comemoramos, chamando o decenário do Espírito Santo, os católicos comemoramos, 10 dias entre Ascensão e Pentecostes, que fizeram. Lemos no capítulo 1 dos Atos dos Apóstolos, que voltaram, depois da Ascensão, olhando para o céu, Jesus. Voltaram eles, então, para Jerusalém, do monte chamado das Oliveiras. Tendo entrado no cenáculo, naquela sala de cima, onde costumavam permanecer, Pedro e João, Tiago, André, vai dando o nome dos apóstolos, todos eles perseveravam unanimemente, todos juntos na oração, juntamente com Maria, a mãe de Jesus. É assim que esperavam que viesse o Espírito Santo e lhes desse, como dizia Jesus, a força do alto. Essa força do alto que é a graça do Espírito Santo e são os dons do Espírito Santo. Esse que nos permite que Deus haja em nós, que não sejamos nós sozinhos, que nós sozinhos não podemos fazer nada que tenha valor para a vida eterna. Só com a graça de Deus, que é a graça do Espírito Santo. Assim a chama constantemente o Catecismo da Igreja. A graça do Espírito Santo. Com os dons do Espírito Santo que iluminam o entendimento, que fortalecem a vontade, que fazem arder o coração. Aí sim. E isto como conseguiram? Como se prepararam para receber esta graça? Os apóstolos e as santas mulheres e outros discípulos que estavam com eles no cenáculo. Até que, chegando o dia de Pentecoste, estando todos reunidos no mesmo lugar, de repente, as línguas de fogo, o Espírito Santo. Com Maria, a mãe de Jesus. A devoção a Maria é meio seguro de poder seguir o caminho que Jesus nos indica.
vinde após mim. Com ela podemos. São José Maria alegrava-se muito de repetir: a Jesus sempre se vai e se volta quando nos afastamos como filho pródigo e se volta por Maria, sempre. Temos a devoção do terço, que alegria dá ouvir ou ler notícias do terço dos homens que está crescendo, crescendo, crescendo. Foram dezenas de milhares de homens do movimento do terço dos homens que se reuniram recentemente em Aparecida. Como fazemos? Como cultivamos a devoção do terço? Como imploramos a ajuda de Nossa Senhora? São José Maria diz: confia, torna, invoca Nossa Senhora e serás fiel. E são boas palavras para terminar o retiro. Eu vou terminar invocando Nossa Senhora com uma oração breve, uma ejaculatória que São José Maria usava, inspirado na oração de Tobias, quando seu filho ia viajar. Ele dizia, quando Tobias Júnior brincava, ia viajar para abençoá-lo, enquanto junto com o anjo Rafael, que não sabiam que era um anjo, pensavam que era só um bom homem, ia cumprir uma missão. E a bênção inspirada em Tobias Sênior é a seguinte: pela intercessão de Nossa Senhora, eu digo orando por todos vocês e por mim também. Pela intercessão de Nossa Senhora, depois do retiro, digo, tenham um bom caminho, caminhem bem. E o Senhor esteja no seu caminho e os seus anjos os acompanhem. Dou-te graças, meu Deus, pelos bons propósitos, afetos e inspirações que me comunicaste nesta meditação. Peço-te ajuda para os pôr em prática. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, meu anjo da guarda, intercedei por mim.